E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga, vlog do vloga! E hoje a gente vai trazer pra vocês o que? Unboxing de vários brinquedos que a gente comprou aonde? Sim, aqui em Orlando a gente vai mostrar todos os brinquedos que a gente comprou até agora pra vocês. E se vocês gostam de ver brinquedos, gostam de ver a gente abrindo os brinquedos, deixa o like e se inscreve no canal antes do Baby Yoda aparecer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, apareceu! Tá aí o Baby Yoda. E aí, Baby Yoda, tudo bem? Tudo bem, olha lá, dá tchau pra galera, Baby Yoda. O que que esses pop te faz? Explica pra galera por que você queria. Você simplesmente usa perto para relaxar. Isso, diz que é calmante, tá galera? Então a gente comprou um de coraçãozinho, que a Ashley queria muito. E este de... picolé, que tem um alfabeto e de 1 a 6. Os números. E está mordido. Então, esses dois aqui. Comentem se vocês gostam de Fidget Toys, né? Porque isso aqui tá uma febre gigante, tá? Eu gosto de Fidget Toys, tá? E depois você espera pra ver todos os brinquedos que a gente vai mostrar. O segundo brinquedo foi... a Cry Baby da Sophie. Cry Baby que a Sophie queria muito. Ela já foi aberta, por isso que a gente não vai abrir pra vocês agora. Mas a gente tá mostrando pra vocês. Se você tira a chupeta, ela chora. Vamos ver se ela tá ligada. Já tá chorando. Pronto, chorou. Começou a chorar. Esse aqui é da Sophie. E se você colocar água nela, ela chora aqui nos olhinhos, escorre. É aqui, ó. Escorre. Você coloca a água aqui, ó. Abre essa tampinha na cabeça dela aqui, ó. Para de chorar, Cry Baby. Chega de chorar. Meu Deus, bota chupeta nessa criança. Abre essa cabecinha aqui e coloca aqui dentro, aqui, galera. Tá vendo? É tipo um negócio de tomar água. Se quiser tomar água também, brincadeira, não. Dá pra ela fazer ela chorar suco de laranja, Coca-Cola. Esta é o segundo brinquedo. Agora, o mais esperado. O mais querido. LOL DJ do Bro chegou. O que é LOL Remix, pra quem não sabe? A LOL Remix é simplesmente uma LOL comum, só que ela vem numa caixa de DJ e ela tem cabelo de verdade, vem com uma bateria, quer dizer, algum instrumento, e ela vem junto com um CD que você pode tocar na caixa dela. Bora, galera, abrimos! Essas coisas, mas não precisamos. Porque eu sou pro player aqui. Vamos ver, a LOL Remix. Opa, já quebrou a caixa. Não, tem que puxar mesmo. Aqui é onde você deixa o CD que a gente ainda vai colocar. Toca disco. É, toca disco. Uma vitrola. Uma vitrola mais moderna, né? Aqui temos a primeira surpresa. Ah, é chiquinha pra colocar nela se a gente quiser trocar, ó. Ah, que legal. Vinham duas chiquinhas de cabelo. Aquele negócio que coloca na cabeça. 4 chiquinhas. 4 chiquinhas roxas, tá, galera? Próxima. Mais um pacotinho. Agora eu acho que é o sapato. Meu Deus, será que é o sapato? Pente de cabelo pra ela. Olha que ela tem cabelo de verdade. Pente de cabelo. Esse ano. Cor do impostor do Among Us. Terceiro pacotinho. Ó, a mamadeira dela é bem bonita. Amarelo, ciano e rosa. Ela vem junto com esse bonezinho, ó. Também que aqui é muito calor e é bom ter um bonezinho. Quinto pacote. Boa! Não só tem pum, não. Mais elástiquinhos! Boa! Vinha vários elásticos aqui, ó. Rosa é esse e com quadradinho. O outro, redondinhos, bolinhas, círculos. Ó. Círculos, beleza? Então veio mais elásticos pra prender o cabelo dela. É, pra ficar bem bonito. Segura aí, galera! Próximo pacote, sexto pacote. Vem bastante pacote. Os sapatinhos dela, olha que fofinho. É roxo com rosa, muito fofinho. Adorei, queria um pra mim. É o sapatinho da LOL. O sétimo pacote. Sexto? Que da hora, roupa macacão, que é isso? Desse ano, muito legal, meio invisível. Meio transparente a roupa dela. Meio transparente. E olha isso aqui que legal. Umas cores neon. Ela vem num manequim. Um mini manequim. Olha, vem num mini manequim, galera, ó. A roupinha dela e tá escrito aqui, Aie. O que que é Aie? É tipo, oh yeah. E aí tira a roupinha aqui também, você pode tirar um macacãozinho. E fica muito da hora, gostei. Vou comprar uma mini LOL pra mim também. Bora. Agora, o mais esperado. O que será que vai vir? Eu acho que é... chama. Ué, mas tem que mostrar pra galera, nem viu o que é. É que esqueci o nome, galera, comenta aí qual é o nome. Eu só sei que você coloca aqui, ó. Ah, o suporte. Suporte. Suporte pra quê? Pra colocar a boneca. Ah, pra boneca ficar de pé. Sim, ela fica de pé aqui em cima. Que legal, então esse é muito legal pra você colocar num setup gamer, no seu quarto de enfeite. Ah, LOL. Tadadá. Olha que bonitinho, ela tem uns brinquinhos, uma maquiagem bem bonita. Bem bonito o cabelinho dela aqui, ó. Uns detalhes rosas, aqueles elastiquinhos que a gente vai poder trocar e colocar no cabelo dela. Que são esses daqui que eu até derrubei no chão. Então esses aqui a gente pode colocar. Muito da hora mesmo, qual que é o nome dela? A Ney Ney. Ney Ney. É a nossa LOL. Ó a roupinha, coloca a roupinha nela. Vamos colocar as roupinhas. E tem mais uma coisa aqui dentro que a Ashley vai mostrar pra vocês ainda. É o disco. É o disco da Neinei. Olha que da hora essa LOL Remix. Gostei bastante. Não consigo colocar, meu Deus. Deixa comigo, eu vou ser dono dessa LOL aqui, porque só eu sei colocar. Não, eu não sabia de nada. Olha lá, coloquei, viu como eu tenho que brincar com a LOL, galera? Olha lá, consegui colocar a roupa nela, a calça. Ah, tem um chapéu ainda. É, você esqueceu do chapéu. Olha, tira a foto, editor da LOL da Ashley, que ela queria, que me xaropeou um monte. Acordou a gente, vamos no mercado comprar no Walmart. E lembrando que essa LOL aqui nos Estados Unidos custou apenas 8 dólares. 8 dólares, é muito barato. Isso aí é uns 400 reais, é mais barato que o editor, coloca a LOL Remix no Brasil, quanto que é mais barato que você achar aí, porque tá muito barato. Aqui nos Estados Unidos é absurdo de barato. E ó, foto da LOL Remix, vai! Qual é a música? É a música da Nenê, ué. Ah, por que será mais legal? Porque toca música. De verdade? De verdade? Ah, capaz, você vai tocar música de verdade, duvido. Toca música de verdade de algum jeito. Primeiro de tudo, você precisava comprar uma pilha para colocar aqui. Tadá! Mas calma, que agora vai aparecer o Baby Yoda em 3 segundos e ele vai mostrar. Dá tchau, Ashley. Adeus. Me dá medo. 1, 2, 3. E apareceu o Baby Yoda. E aí, Sophie, beleza? Como você tá? Tá de boa, mano? Bora lá. Agora chegou a hora da Sophie abrir o presente, né, Sophie? O seu presente, o seu unboxing. Bora lá? Explica pra galera o que é esse aqui. Isso é um pet que é... Helix. O LOL Remix de pet. Galera, sem rasgar a caixa. Não, não rasga a caixa. Aqui no Brasil, você quer jogar R$1.000 lá no Brasil. Quer comprar? Entra no meu Instagram agora, Pai Também Vloga, falar comigo lá. Quem sabe a gente não manda pra você aí no Brasil aí. Arroba Pai Também Vloga. Vamos ganhar fazer um Pai Imports, né? Ou não, esse é uma caixa gigante. Olha, é uma caixa... uma caixa de ouro. Então acho que ele não tem. Ah, é um toca-fita. É play, pause, stop, pause. E é isso aí, tudo em inglês. Sabe onde que abre? Então vai, quero ver. Ela mostra aqui. Mostra lá, não, mostra lá, mostra lá, mostra lá. Abre aqui e daí tira uma fita. Então ninguém não pode ver. Ninguém pode ver o que tem dentro ainda. Mostra a fita pra galera, que legal. Olha lá, Pai Gang. Vocês sabem o que é isso? É, vocês sabem o que é fita? Isso aqui é da época do pai, eu e a mãe. A gente escutava música, tinha que colocar fita. Aí você colocava caneta dentro pra voltar a música. Você tinha que fazer girar com a caneta. Não era tipo, voltava no tablet ou voltava a música. Não, você tinha que rodar com uma caneta aqui dentro, a fita, pra voltar ela pra tocar música. Muito legal, vamos ver. Roupa do pet da Sophie, muito legal, dourado. Ai, dá pra tirar, vamos tirar aqui. Que legal, galera. Opa, deixa que o pai tira pra você. A Sophie já começou estragando o brinquedo, já estragou aqui. Dá pra produção, que a produção arruma aqui que a Sophie já arrancou o braço. Olha. I can press it, we can press it. Ó, o microfone, mostra pra eles lá. Olha, dá. Microfone dourado. Olha, onde vem um suco. O que o cachorro bebe? Água. E também vem um suporte pra onde ele vai ficar de pé, gato, em cima aqui da caixa, ó. E o gato ele toma leite. Tcharam! O que é isso? O sapato dele. Nossa, o cachorro ou o gato tem 4 pernas, galera. Como assim? É porque ele tem 4 patas, né? Eu sei. Qual será que a Sophie pegou? Vamos mostrar agora a revelação. Rufem os tambores. 3, 2, 1 e... Tcharam! Mostra aqui. Foi este aqui. E ele é raro, galera. Olha só que loucura. Star Kitty. É um gato isso aqui? É um gatinho. É Star Kitty ou não? Ah, olha, mostra ali, ó, pra galera ver. Olha o rabo dele. Olha, tem um negócio que pendura o cabelo dela. Olha como ela é bonitinha, gente. Ela tem um rabinho, mas parece que ela tá de pé, né, pai? É, porque a gente colocou a roupinha nela aqui, ó. E ela agora parece que ela é uma pessoa. Ela é a única que vem com brilhos, assim, ó. Purpurinas, né, mãe? Isso, a única que tem glitter. Bora ver o brinquedo que eu comprei. E por último, mas não menos importante, My Hero Academia. Ele é muito forte. Ele é muito forte. Isso aqui eu comprei pra mim, que é o Todoroki. E vamos abrir ele. Vamos abrir ele aqui. Antes de abrir ele, olha o barulho que ele faz. Caraca. Muito da hora, né? Ele acende as duas mãos dele. Bora lá, vamos começar a abrir. Ele congelou a mão dele. Nossa, a mão dele tá quente. E agora está aqui, galera. Vamos ver o que ele faz. Deixa eu mostrar aqui, Sophie. Ó, as mãos dele levantam. E a cabeça mexe. A cabeça vira 360 graus. Ih, morreu. Olha lá, Sophie. Matou ele, coitadinho. Olha lá. Ele vira 360 a cabeça. Os braços são articulados até esse ponto. Olha. Na ligação aqui ele não é articulado, tá? Ele não é um action figure, que é aquele que a gente... é bem trabalhado, ele é um brinquedo mesmo, mas é muito legal e dá pra colocar assim no setup gamer que fica bonitão, né, galera? O que vocês acham? Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa muito like se gostou e quer que a gente mostre mais brinquedos? Escreve aqui embaixo brinquedo se você chegou até essa parte. E a Bido no Orlando. E o Orlando, sim. Gostou, Sophie? Gostei muito, eu quero comprar mais. Ah, tá vendo? Eu nunca chego essas crianças, né? Segue o Instagram, o TikTok, a gente vai fazer unboxing lá também, tá? Bigodinho, bigodinho. Tchau!